Nem sei o que dizem. Apresenta. Ora, aqui mais um autógrafo, aqui do Marcelo com amor. Tanta gente. Ora, tenho-vos a dizer. Sim, percebo muitos escuteiros, olha, bem, sem fazer estes símbolos todos e até sem fazer o nó da gravata. Estão a ver? Nó da gravata. Ora, mais autógrafos, mais autógrafos. Esta miudagem, não estava nada à espera. Miudagem aqui. Muita miudagem. Muita miudagem. Olha a fotografia. Selfie, selfie. Muito bom, muito bom. Aqui uns chorrabiscos e tal. Ainda bem que eu aprendi a fazer desenhos. Ah, tenho-vos a dizer que há imagens aqui que são estranhas. Umas têm chapéu, outras não têm chapéu. Como é que isto vem a ser? É um pouco a vergonha. E mais não digo. Ui, tanta criança, tanta criança. Mais bonecada, mais bonecada. Mais selfies, selfies. Olha o chapéu outra vez. É? Afinal, o chapéu desaparece e aparece. É o que eu vos estava a dizer. Eu só não digo mais porque há aqui crianças e não podem ouvir as coisas que eu tenho para vos dizer. Mas Leiria está muito bem, muito bonito. Capital do móvel, não é? Capital do móvel. Ah não, isso é Passos Ferreira. Foi uma piada, você estava atento, você estava atento. Vá, vamos caminhar, caminhar. Que se faz tarde, que se faz tarde. Temos que ir, temos que ir. Mais miudagem, olá a todos, muito prazer. Quero me ir embora, onde é que... Ai, mais uma fotografia para todos. Ora, aqui estamos, aqui estamos. Ah, tenho-vos a dizer que isto está muito calor e é preciso ter cuidado. Vamos todos festejar, vamos todos festejar.